Então, vou falar basicamente do back-end do IoT, né? Que já vi bastante gente falando sobre o assunto diverso, mas pouco se fala do que, como funciona por trás, né? Tipo, ah, vai para a nuvem, mas o que que vai para a nuvem? Como que funciona essa nuvem, né? É uma nuvem mesmo, de verdade, né? Nunca se sabe. Então, falando um pouco sobre mim, eu sou programador, não sou formado em nada. Só isso. E. Não, tô brincando. Eu trabalho no Red Bull Basement, que é um projeto de fomento à tecnologia e da Red Bull. E lá tem um makerspace que eu sou monitor e mentor de tudo que acontece lá. Então, além de ensinar as pessoas a usarem todas as máquinas, como cortadora laser, CNC, etc., eu também conserto todas essas máquinas. Enfim, faço tudo lá, né? Só tem eu. E aí tem a residência hacker, que o Pedrão participou, por isso que eu falei para ele antes. Que a residência hacker, ele foi um dos residentes lá, que a gente deu uma alavancada boa no projeto dele. Enfim, ele deixou esse negócio bonitinho por conta de usar a máquina lá o tempo todo. Acabou a residência, ele continua usando. Tipo, sai daqui não, ele tá lá que nem um carrapato. Não, pois é, o espaço é aberto mesmo. O objetivo é esse, os residentes, eles vão ser residentes para sempre. A diferença é que a Red Bull não vai dar mais nenhum dinheiro para eles. E eles vão ter que gastar o budget deles, né? Também faço parte do Garou Hacker Club, lá onde eu aprendi e hoje em dia eu participo só organizando cursos, etc. Só que assim, eu já organizei bastante sobre impressão 3D no Garoa, sobre robótica, que acontece muito na sexta-feira, Arduino, que acontece muito na quinta-feira. Hoje em dia eu estou mexendo com música lá. Sei lá, só para poder dar uma, né, sair um pouco desse negócio, né? E assim, pior que mesmo indo para música, eu ainda vou dar uma oficina de como fazer um controlador MIDI com Arduino. Então é complicado. Aí eu tenho essa pequena empresa chamada Voxen, que é uma startup, que na verdade foi um amigo meu que ele já trabalha bastante para a indústria e ele queria alguém pensando diferente, com uma consultoria de IoT para a indústria. Então eu descobri um dia desse que um protótipo que era só para testar por alguns meses está rodando numa plataforma da Petrobras, lá no Rio, eu não sabia disso. E aí o cara me ligou e falou: oh, tá dando pau. Eu sinto, tá onde? Ah, eu tô no mar. Então, tá, beleza. Aí é o papo para outra hora, assim. Então eu vou falar sobre o hardware desse back-end, né? Que a gente falou bastante, Arduino e tudo mais. Enfim, plug and play, todo mundo sabe como funcionar, é um Coringa, blá blá blá. Tem outro monte de plaquinha, todo mundo conhece também. Tem um shield tal, que é parecido com o que ele mostrou, e os módulos, etc. Ok. E também tem como construir o seu, todo mundo sabe disso também, é muito fácil. Coloca DIY no. DIY Arduino no Google, vai aparecer uma pinca de tutorial. Instructables, GitHub, tem tudo lá. Raspberry Pi, né, que ele é quase open source, e ele, por ser um mini computador, ele é barato comparando a computadores, né? Nada se compara ao SP, né? Tipo, não existe comparação com o SP. Então, enfim, a comunidade dele é bem madura, então ele é bem interessante nesse back-end, porque muita gente usa ele como um servidor, como um cluster, né? Em vez de jogar para a Amazon, ele pode se transformar nessa nuvem que aparece em todos os slides por aí, né? Então, no caso, o Raspberry Pi é bem importante, mais importante por conta disso, né? Dá para hackear as coisas, fazer um espelho inteligente com ele, botar dentro do carro, que eu já tentei e não deu certo. Se eu tivesse sei lá, um carro nacional, acho que era mais fácil, mas é complicado também. E o Game Boy era interessante também, isso eu já fiz, é bem legal. E tem outras alternativas, né? Só falando rapidinho, Banana Pi, tem um chip. Então, 9 dólares, 5 dólares, e o Banana Pi é mega caro porque ele é 8 cores, ele tem 4 GB de RAM e tudo mais, mas ele é bem pequeno, interessante também para servidor. Aí o SP8266, barato, pequeno, legal, todo mundo gosta, gente boa e tudo mais. Só que ele tem esse grande problema, que é muito ruim de programar, o Pedro sabe. A gente passou madrugadas, né, tentando fazer uma placa própria, a gente falou: vamos jogar isso fora e usar Node MCU, né? Então, ele é muito chato de programar, então é um aviso assim para quem quiser mexer com essa placa, tipo, não faça isso, compre um desse. Porque o custo
Tipo, o tanto de cabo, de resistor e LED e de coisa queimando, tipo, é bem maior do que você comprar uma placa pronta, entendeu? Dessa. Então tem o IMOS, que é interessante porque ele tem esquema de shield igual Arduino, o Node MCU é interessante porque tem como programar a Lua nele, que fica muito rápido quando se usa a Lua direto nele, mas também dá para usar Arduino e já está tudo pronto. Tem uns outros alternativos, tem um pessoal falando da Realtek, né, que vai derrubar o SP8266, mas eu não sei, minha opinião sobre isso eu não tenho ainda, né, porque o preço está igual, ele faz a mesma coisa, e só que a Realtek é mais antiga no mercado, então a gente fica naquela, vamos ver o que vai dar, né. Por ser mais antiga e mais consolidada, ela tem mais condição de dar um hardware mais afinado, mas o ESP ele é muito bem afinado, eu não vejo ainda um grande problema nele, a não ser aquele problema de prototipar, né? Aí para o wearables tem esse SP8285, que é a mesma coisa do SP normal, só que ele é bem pequeno. E o SP32, que o Pedro falou. Então vamos para o software desse back-end. Eu vou dar um exemplo aqui de duas coisas que algumas pessoas nunca ouviram falar, mas esse era o objetivo mesmo, é falar de alguma coisa que ninguém nunca ouviu falar mesmo. Então o Falcon é um framework em Python, que ele é focado para microservices. Se você já ouviu falar sobre microservices, que é pequenos serviços, então é converter pequenas coisas em pequenos serviços. Então, um serviço de leitura de sensor, outro serviço de alimentação de dados, outro serviço de conversão de dados, etc. Então, ele é bem simples, intuitivo, fácil, tudo que a gente gosta ele tem, assim. Uma das grandes vantagens é que, se tiver o Cython instalado, ele fica muito rápido, porque ele compila, né? E fica compilado em C direto. Suporta Python, papai, Jython, e por aí vai, né? Só que ele tem uma... Fazer uma arquitetura REST, que a gente fala muito REST, RESTful, etc. É muito simples nele, então vou dar um exemplo rapidinho de como instalar. Pip install Falcon, tá? Até chegar nessa parte vocês têm que sofrer um pouco, mas é assim que instala. Aqui um exemplo de um código, só fazendo um GET para dar o Hello World, né? Então, por exemplo... tem um negócio aqui, o laser? Tá, tem. Aqui ele pega esse objeto, instancia no app, e aqui ele adiciona a rota. Então, bem aqui tem um barra oi. Então, esse barra oi, ele pega todo esse objeto e mostra na tela. Só que a grande, tipo, uma das grandes vantagens dele é que ele usa esses WSGI, como o G-Unicorn, que é um servidor que apresenta, né, o código, né? Então, só com aquele ponto .py, instala o G-Unicorn, roda o G-Unicorn com aquele ponto .py, ele já está rodando em produção e acabou. É isso. Se você for na sua máquina local rodando isso e dá barra oi, ele já executou aquilo, né? E aí, outra coisa que eu vou falar é bem estranho também, que é o RethinkDB, que é um banco em tempo real, que ele foi, assim, ele está em cima do símbolo do Firebase aqui, porque ele é... Ele é a mesma coisa do Firebase, só que a diferença é que o Firebase ele roda na infraestrutura da Google. Não rodava antes, né? Era de outra empresa. E o RethinkDB não, você baixa ele, instala, roda na sua infraestrutura, roda num Raspberry Pi, roda onde for. Então eu gosto da ideia de usar ele por isso. Enfim, ele é open source, tem no GitHub o código fonte dele, você pode fazer o fork e fazer sua versão, só que eu já vou explicar por que não precisa. E ele roda na licença. Ele tem alguns drivers oficiais, né, que são muito bem documentados, e os drivers que são mantidos pela comunidade são mais ou menos, como a gente já sabe. Tipo, a documentação geralmente é só um exemplo de como se usa, e aí daí você tem que se virar, né? Documentação na comunidade é assim. Então, o que que faz ele ser um banco em tempo real? Tipo, o que que é um banco de dados em tempo real? Para começar, ele é NoSQL, ele não pode ter uma camada que faz toda essa conversão, como o SQL já é, né? Então, pelo fato dele ser NoSQL, ele guarda tudo na memória. Primeiro e depois, no tempo da máquina, ele guarda no disco. Então, aí muita gente fala, mas isso pode ter um problema de confiabilidade, de... como é que fala? De integridade, né? Depende muito de como você recupera esse dado, né? Então, já vou explicar como recupera. Só que o que faz ele ser tempo real é que ele... Além de receber as coisas, ele retorna o que recebeu. Então aqui o ponto .change é um comando específico desse tipo de banco, o Firebase, que ali tem um Firebase brincando com o RethinkDB, porque o Firebase funciona assim também, ele retorna. Se você der um ponto .change, ele manda só o que mudou, ele não precisa trazer toda a tabela, entendeu? Só quero saber o que mudou.
Então, no banco de dados que está recebendo milhões de requisições, ele só quer saber o que mudou, não quer pegar tudo. Então, isso é que faz ele ser em tempo real. Outra vantagem é que esse, no caso, é uma feature só do RethinkDB, que o Firebase talvez no próximo commit tenha também, que é você, por exemplo, aqui tem um... Se você entrar nessa URL aqui, vai trazer todos os commits que eu fiz na impressão 3D em JSON. E aí, na hora que você colocar r.http, ele vai pegar esse JSON e vai alimentar a base de dados. Então, é você pegar um JSON de qualquer lugar e alimentar por ela. Não precisa ter um input de dados da forma mais convencional que a gente já vê. Só o fato de você ter alocado, enfim, ter um JSON rodando em algum lugar, ele vai recuperar aquilo e vai gerar uma tabela daquilo. E vai atualizar, se tiver parecido. Uma das grandes vantagens dele é que ele, a linguagem, esse RethinkDB Query Language, é baseada no... Enfim, a sintaxe dela é muito parecida com o Python ou qualquer outra linguagem que tenha orientação a objeto decente, como o Ruby também. Então, aqui, por exemplo, só dando um exemplo de chain, né? Cada um faz uma coisa diferente. Então, ali em cima ele só vai executar a conexão, aqui ele vai trazer o último nome, só os distintos e ainda vai contar. Então, tem como fazer vários, misturando vários comandos. Tem como fazer uma execução server-side. É uma coisa também exclusiva de banco de dados no SQL e também exclusiva de banco de dados tempo real. Você executa uma query dentro da query, né? Então, assim, é só uma ideia, só estou jogando a ideia, assim. O uso disso ainda nunca fiz, mas eu sei que pode ser um negócio bem poderoso. Tem como fazer query avançada, usando Lambda. Gente que não gosta muito desse termo Lambda, porque, sei lá, parece coisa de faculdade, né? E prefere usar o normal mesmo, dá para fazer também. Ele é divertido, dá para fazer cálculo direto. Então, você pode criar uma expressão matemática e guardar ela. Pode criar uma condicional. Por exemplo, ali embaixo ele está falando se o 2, se no caso esse objeto aqui, no caso dentro desse array, estiver recuperando alguma coisa maior do que 3, ele vai fazer a conexão. Então, tem como fazer uma condicional na camada do banco de dados. Não precisa ter uma programação, né? Tem como fazer um Fibonacci inteiro nele. Só para... Ah, tô a fim de zoar. Faz um Fibonacci, né? Opa, tirei aqui sem querer. Tô na sexta-feira fazer um Fibonacci, em vez de beber, é foda, né? Muito nerd isso. Então, os comentários aqui é um negócio interessante. Para criar o banco de dados, as tabelas têm que ser manualmente. Não é igual ao MongoDB. Não tem um ponto status igual ao MongoDB também, né? Que é uma coisa interessante. Tem que fazer na unha o ponto status se quiser. Dependendo da pessoa, isso é uma vantagem ou não. Ele prioriza a consistência em vez de velocidade. Então, da forma que você vai recuperar esses dados, você pode recuperar da memória, você pode recuperar do disco depois que foi gravado, ou você pode recuperar se os dados do disco estiver igual da memória. Então, tem várias formas de escolher. Na documentação tem muito fácil falando sobre isso. Ele não roda muito bem o Windows. Enfim, isso é um comentário bem interessante, porque fala o foco, né? tem um negócio interessante que eu fui pesquisar e descobri, tipo, não tem avisando lugar nenhum que a NASA usa, porque ela precisava de um banco de dados local, em tempo real, para fazer o inventário de todas as roupas lá no ISS. E eles usam o RethinkDB porque é local, não dá para usar o Firebase. Então tem essa questão. A empresa que criou ele faliu faz 2 semanas. Bom saber. Qual é a desvantagem e vantagem? A desvantagem é que não tem mais ninguém injetando grana no projeto. A grande vantagem é que já foi gasto 8 milhões para produzir a linguagem e foi, enfim, ninguém vai se aproveitar disso. Agora está totalmente da comunidade, está totalmente livre. Então ninguém, não tem como a Google comprar mais. Porque o Firebase, ele está ruim agora, eu acho ele ruim agora, porque ele era muito bom antes, porque a Google comprou e começou a botar aquele monte de autorização, de um monte de coisa de segurança em cima por conta daquele monte de coisa que ele ia falar, dos botnets e tudo mais, que ainda é futuro. Eu acho que a gente tem que fazer, e aí ver o problema depois. É assim que funciona o mundo maker, né? Deixa dar merda mesmo. A gente faz site em produção, sabe? Então, é assim que funciona. A vida real é essa, entendeu? Então, o Google, ele comprou o Firebase e meio que dificultou bastante o desenvolvimento. Tipo, enfim... Tu quer fazer um teste
muito pesado, tu quer carregar, sei lá, 10 milhões de registros de uma vez só, com 5 mil sensores, tu não consegue, tem que pagar primeiro para fazer um teste, sabe? Então, nesse caso não, tu pode rodar na tua máquina, né? Enfim, a NASA se aproveitou desse negócio. Aí, só completando o Pluvion, que eles fizeram a residência lá, né, e tudo mais. E aí, vou só mostrar por trás o que que tem no projeto deles, no caso futuro. Ainda não está assim. Uhum. Né? Então, está aqui o pluviômetro, que vocês já passaram na mão, SP8266 e tudo mais. Aí tem um bot do Telegram, que em vez de fazer um aplicativo próprio, pega o bot e usa. E aí, o Falcon, que é o API que vai receber tudo, ele recebe os valores e manda para o Refink e fica fazendo essa conexão, Telegram e tudo mais. Só que a grande vantagem do projeto é aqui, o consumo dessa API. Então, qualquer desenvolvedor pode pegar essa API, site, mapa, criar um app e usar os dados que eles vão gerar. Então, essa é a estrutura final por trás. Opa, fiz spoiler aqui. Pera aí, tem um problema. Enfim, eu ia mostrar outros projetos, mas esse aí tá bom já, senão vai acabar o tempo. Aí tem os dados dele aqui, ó, os protótipos aqui, ó, sofrimento, e aqui realização. Porque, ó, SMD, bicho. Eu olhei assim e falei, mano, tá, faz tu só, sabe? E o bot, vocês já testaram, né? Legal. Aí eu vou falar rapidinho só do bot pra finalizar. Se você quiser criar um bot, é só falar com o Bot Father, né, que é esse cara. E ele vai te dar todas as instruções para criar seu bot. Cada um pode criar seu bot, é livre e tudo mais. O código de criação do bot está no GitHub do Telegram, que é open source, né? E como o Bot Father funciona também está lá. Então tem como copiar e fazer seu próprio Telegram, fazer seu próprio bot. Se quiser fazer proprietário, pode fazer, mas não vai dar em nada. E aqui tem as APIs que eles já fizeram, né? Ó, HelloBot, tudo mais do PHP, do Python. O Teleport é o mais usado, que é o que está mais consistente. E todas essas linguagens aqui também já tem. É, tem como rodar o bot direto do SP8266, que tem uma biblioteca que eu estou ajudando agora. Eu já ajudei, sei lá, uns 20% da biblioteca, que é para rodar direto o bot no SP ou no Arduino com Wi-Fi. Então, você não vai nem precisar de uma outra linguagem no meio, né? E é isso. Valeu.